Não há mais confiança na igreja? A fumaça de Satanás entrou por alguma fresta? Por que há tantas brigas entre tradicionais e progressistas? Fique conosco até o fim desse vídeo e entenda o que está acontecendo na Igreja de Cristo. Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. A fumaça de Satanás é uma expressão usada pelo Papa Paulo VI na homilia da festa de São Pedro e São Paulo no 10º ano da abertura do Concílio Vaticano II. Era 29 de junho de 1972. Um grande número de fiéis de vários países assistia à missa celebrada pelo Papa Paulo VI, que disse: "Tenho a sensação de que por alguma fresta a fumaça de Satanás entrou no templo de Deus. Há dúvidas, incertezas, problemas, inquietações, confrontos. Não há mais confiança na Igreja." Segundo o Papa, o concílio deveria ter trazido um dia de sol para a história da Igreja. Mas o que veio foram nuvens, escuridão e incertezas, indicativos de que por alguma fresta a fumaça de Satanás entrou no templo de Deus. Ao dizer isso, Paulo VI não estava profetizando, mas reconhecendo que após o concílio, que proporcionou a abertura da Igreja ao mundo moderno, por uma fresta entrou o diabo, a quem Jesus chamou de o pai da mentira. Carol e eu resolvemos este ano que faríamos uma live toda quinta-feira, mas infelizmente ela ficou doente, foi parar no hospital, como vocês sabem, e já estamos há algum tempo sem live. E vamos retomar esse projeto, como também o projeto do podcast Mater Ecclesiae, somente quando ela estiver em casa, totalmente recuperada. Mas quem acompanhou as lives até aqui, lembra que na primeira do ano falamos sobre os pais e mães de pet, pois o Papa Francisco, em sua audiência, havia feito uma crítica justa aos casais católicos que não querem mais ter filhos, preferindo adotar um cachorro ou gato. E por que isso acontece? Porque os casais se fecharam à vida. A quem interessa isso senão ao próprio demônio? Como a mentalidade dos católicos que antes tinham 10, 12 filhos mudou tanto? Foi o modernismo. O modernismo, que foi tão combatido pelo Papa Pio X, acabou se infiltrando na igreja como uma fumaça que entra por uma pequena fresta e que toma conta de todo o ambiente. Mas São Pio X não se limitou a combater o mal nas ideias, como se esse fosse dissociado da história. Ele queria golpear os portadores históricos dos erros, aplicando censuras eclesiásticas, exercendo vigilância sobre os seminários e as universidades pontifícias, impondo a todos os sacerdotes o juramento antimodernista. Mas parece que a sua luta foi em vão. Ano passado nós já havíamos feito uma live aqui intitulada Fugindo do Modernismo, e esse ano vimos coisas muito tristes acontecendo, como o caso daquele sacerdote da igreja que foi contratado para trabalhar num programa de auditório da rede Esgoto de televisão e dançou no palco uma música de baixo nível com letra sensual e rodeado de mulheres seminuas. Vimos na live seguinte como as pessoas perderam o bom senso e passaram a desprezar a virtude da modéstia, exibindo seus corpos cobertos com uma quantidade insignificante de tecidos nas praias de todo o país. Vimos também que os que lutaram para combater o modernismo e manter a tradição da igreja sofreram todo tipo de humilhação e foram chamados de hereges e de excomungados somente por querer fazer o que a igreja sempre fez, sem se render à fumaça de Satanás. Vimos ainda um padre que quebrou seu voto de pobreza para se render às tentações do mundo. Mais fumaça de Satanás, não é mesmo? Isso sem falar na campanha da fraternidade, que vem trazendo caminhões de fumaça de Satanás para dentro da igreja, desprezando a salvação das almas e fazendo do púlpito um palanque político para pregar a luta de classes da sua falaciosa teologia da libertação, que de teológica não tem nada.
Ah, mas se você não sabe do que eu estou falando porque você não assistiu às lives, eu vou deixar aqui embaixo na descrição desse vídeo a playlist das lives. Aí você faz uma maratona, tá? Você assiste uma atrás da outra e você vai ficar por dentro de todo esse assunto que eu estou relatando. Mas afinal de contas, por que eu estou fazendo uma espécie de resumo das lives passadas? Para te mostrar com fatos concretos que Paulo VI estava certo ao dizer que a fumaça de Satanás entrou na igreja. Infelizmente, né, ele estava certo. E que para fazermos essa fumaça voltar para o quinto dos infernos, precisamos de muita oração, jejum e penitências de todos os tipos. Pois do contrário, embora tenhamos muitos padres santos na igreja, o silêncio dos bons vai servir cada vez mais de combustível para o grito dos maus. Quaresma agora é um bom tempo de você fazer penitências, né? E eu quero comentar com vocês um exemplo que andou bombando na internet por esses dias, que é aquela tal da cantora de forró Juliana Bond. Eu nunca tinha ouvido falar nela, graças a Deus. Mas o fato é que ela causou uma grande polêmica nas redes sociais ao lançar sua nova música, que parece que já era antiga, que era uma regravação, intitulada Periquita. Gente, eu tenho vergonha de falar essas coisas aqui. Mas eu li no Twitter que na música, se é que podemos chamar isso de música, não é mesmo? Ela citava um sacerdote católico. Aí caí na besteira de pesquisar só para contar aqui para vocês e fui parar no Instagram da tal cantora. Se é que se pode chamar isso de cantora. E no Instagram só tem foto dela quase pelada. Vocês podem me chamar de careta, de antiquado, mas eu sou do tempo em que uma cantora, para fazer sucesso, tinha que ser afinada, ter uma voz bonita, tinha que estudar música, não precisava mostrar o seu corpo. E o padre que ela cita, dizendo com outras palavras, que gostaria de ter relações com ele, pois, segundo ela, ele já faz isso escondido, é o mesmo que dançou o Lepo-Lepo em programa de auditório recentemente que eu acabei de comentar aqui. Me disse, isso não é fumaça de Satanás. Ela acusa o padre de não viver o celibato na tal canção. E afirma que vai ter relações com ele. Isso é um absurdo, uma tremenda falta de respeito com o sacerdote, com o homem ungido por Deus. Mas afinal, este padre se dá o respeito? Ou está apenas colhendo o que plantou? Depois do Concílio Vaticano II, os sacerdotes abandonaram a batina e alguns passaram a se vestir de forma vulgar e a chamar a atenção das mulheres, principalmente aqueles midiáticos, bonitões, cantores e frequentadores de academias. Escolheram errado? Discerniram mal a vocação? Ou são apenas os frutos do modernismo que entrou na igreja, apesar de todos os esforços de Pio X? Na Alemanha, recentemente, bispos católicos apoiaram o lançamento de uma campanha pedindo uma mudança no ensino da Igreja Católica sobre sexualidade e gênero. Olha que absurdo! A campanha promovida por padres e funcionários da igreja foi lançada agora há pouco tempo, no dia 24 de janeiro deste ano. A iniciativa por uma igreja sem medo pede mudança na doutrina católica. As declarações difamatórias e obsoletas da doutrina da igreja sobre a sexualidade e o gênero devem ser revisadas com base nas descobertas teológicas e científicas humanas, diz a campanha. Ridículo, né, gente? Ridículo. A iniciativa, apoiada publicamente por 125 pessoas, incluindo padres, professores de religião e funcionários da igreja, também quer bênçãos e acesso aos sacramentos para uniões de pessoas do mesmo sexo. Vale lembrar que padres e agentes pastorais em toda a Alemanha desafiaram a Santa Sé em maio do ano passado, realizando cerimônias de bênção de uniões
homossexuais. Os organizadores fizeram um dia de protesto em resposta à declaração da Congregação para a Doutrina da Fé, que indica que a igreja não tem poder de abençoar estas uniões. Quer mais fumaça de Satanás? Tá pensando que é só lá na Alemanha? Teóloga defende teorias de gênero em evento católico latino-americano online. Ser mulher ou homem não é só uma questão de biologia, segundo ela. É a interação entre corpo, psique, cultura e liberdade, disse a filósofa espanhola Marta Rodrigues no dia 27 de janeiro, durante um diálogo internacional entre mulheres católicas promovido pela Rede Internacional de Mulheres da Academia Latino-Americana de Dirigentes Católicos. Rodrigues defendeu para uma plateia online de mais de 500 pessoas da América Latina, incluindo o Brasil, a ideia de que o conceito e as teorias de gênero são compatíveis com uma visão antropológica cristã. Só para ela mesmo, né? Para ela, o assunto gênero exige aprofundamento, amadurecimento e com a plena consciência dos limites, mas também da oportunidade. Não passam de oportunistas mesmo, né? Também foi discutido no evento o feminismo católico. Existe isso, gente? Feminismo é uma palavra com má fama e bonito significado, disse a teóloga argentina e consultora do Sínodo da Família, Marcela Mazzini. Temos que compreender que estamos no início. Como comunidade eclesial, estamos formando esses diálogos e talvez tenhamos começado tarde, justamente por envolver temas que nos assustam, disse Mazzini. A teóloga citou a exortação apostólica Evangelii Gaudium do Papa Francisco, que diz: prefiro uma igreja acidentada, ferida e enlameada por ter saído pelas estradas a uma igreja enferma pelo fechamento e a comodidade de se agarrar às próprias seguranças. Olha como eles distorcem, como deturpam as palavras do Papa, né? Mediadora do debate, Karina Ordóñez, coordenadora acadêmica do Instituto de Bioética da Universidade Finisterre, do Chile, disse que a principal intenção de encontros como este, olha só, é criar um lugar de reflexões compartilhadas e iniciativas comuns para todas as mulheres que pretendem crescer na fé e aprofundar um olhar cristão sobre a realidade. Ou seja, gente, a principal intenção de encontros como esse é criar um ambiente propício onde a fumaça de Satanás possa se espalhar cada vez mais. Onde já se viu, meu Deus do céu, católico defender ideologia de gênero e feminismo é mesmo algo inadmissível. Mas tem mais fumacinha do capeta passando por aqui no vídeo de hoje. Olha só, curso de líderes católicos inclui ministra pró-aborto do Peru como palestrante. Ora, mas como, meu Deus do céu, um curso de líderes católicos pode ter como palestrante alguém que é a favor do aborto? Tá tudo errado, tá tudo errado, tá tudo errado. Alguém pode me explicar isso? Um curso organizado pela Academia de Líderes Católicos terá como palestrante a presidente do Conselho de Ministros do Peru, Mirta Vázquez, que é abertamente a favor do aborto. Segundo a agenda do curso, que começou em 5 de março, Vázquez participará da sessão Testemunhos da Ação Política e Social com chave no Evangelho. Ação política e social com chave no Evangelho. Tá de brincadeira, né? Teologia da libertação pura e simples, fumaça de Satanás para todo lado. Mirta Vázquez, membro do partido de esquerda Frente Amplio,
é ministra do governo do presidente Pedro Castillo, acusado de ter ligações com o Sendero Luminoso, grupo guerrilheiro oriundo do Partido Comunista do Peru. Em uma publicação no Twitter, ela diz, abre aspas, saludamos la decisión del Senado de Argentina de dar a todas las mujeres el derecho a decidir. Fecha aspas. Ou seja, o que ela está falando aqui, gente? Ela está aplaudindo a legalização do aborto na Argentina. E vai dar palestra em curso de líderes católicos. O que está acontecendo com a Santa Igreja? Você já notou que o mundo odeia tanto a Igreja Católica que quer fazer com que ela se dobre a ele? Quer destruir as famílias de todas as formas possíveis e imagináveis. E para isso, infiltrou na igreja, talvez como uma fumaça que entra por uma fresta, a ideologia de gênero, a bênção para duplas, o aborto, a ordenação de mulheres, o fim do celibato, entre outras loucuras. Rezemos por toda a igreja, por todo o clero. Rezemos e tenhamos a convicção de que por mais que a fumaça de Satanás tenha entrado na igreja, por mais que o modernismo tenha causado grandes estragos, as portas do inferno não prevalecerão. E no final, o Imaculado Coração de Maria triunfará. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. E você o que acha? O que pensa a respeito do modernismo, da fumaça de Satanás que entrou na igreja? Coloque aqui nos comentários, ok? Dê um like para nós aqui nesse vídeo se você acha que ele foi importante para você, que ele trouxe conhecimento, algo que agregou, ok? Também compartilhe esse vídeo com os seus amigos nas redes sociais e principalmente lá nos grupos de WhatsApp, pois isso nos ajuda muito a evangelizar e alertar mais pessoas sobre os perigos do modernismo e da fumaça de Satanás. E se você ainda não é inscrito em nosso canal, inscreva-se agora, é de graça, ajuda muito o canal a crescer e assim você continua recebendo nossos vídeos. Não esqueça de clicar também no sininho na opção de todas as atualizações, pois dessa forma você não nos perde de vista. E continue rezando pela restauração da saúde de Maria Carolina, que até o momento da gravação desse vídeo ainda estava na UTI. Deus abençoe, salve Maria!